Salve, salve rapaziada, aqui quem fala é o Lipe. Seja bem-vindo a mais um vídeo. E olha aqui quem voltou para casa da oficina. É isso aí, motinha foi feito o reparo ali no motor de arranque. Aí ó, foi trocada essa escovinha, né? E agora a bichinha tá aí. Vou fazer um vídeo andando com ela aí já já. Vou dar uma testada nela aí, matar a saudade, tava com saudade da bichinha. E olha aí, ó, bichinha velha, só vai. Bateu, pegou. Tá muito fechado o mato, cara. Faz tempo que não é andado aqui. Tá no matão mesmo. Meu, tô muito tempo sem andar de modo de trilha, mano. Muito tempo mesmo, mano.
Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal para quem é novo, beleza? Que esse vídeo só foi aquela voltinha básica só para esquentar a motinha. Fazia tempo que na verdade eu comprei ela. Só fiz uma trilha com ela ainda, ela estragou naquele dia. Aí desde lá não andei mais com ela a primeira vez, tá? Só dei naquela esquentadinha na moto. Se vocês gostaram, deixa o like. Tamo junto, é nóis, valeu!